Oi, galerinha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E se você gosta do Senhor Jojo, galera, já clica no botão de gostei e se inscreve no canal. Porque se esse vídeo aqui, galera, tiver muito, mas muito like, o Senhor Jojo vai ganhar vida, galerinha. Sim! Então, se vocês querem ver ele na vida real, galera, deixem o seu like, se inscrevam no canal, beleza? E também comentem outros personagens que eu posso fazer um ciclo de vida, beleza? Comentem o seu personagem favorito pra mim fazer, que quem sabe o seu personagem não é o próximo, galerinha. Então comentem também, deixem o seu like, se inscrevam no canal e ativem o sininho, beleza, galera? Então é isso aí, agora fiquem com o vídeo que tá muito legal, né, senhor Jojo? Ai, ai, senhor Jojo, mais um dia, né? Você viu o Trevor ou o Charazinho por aí? Que faz bastante dias já que eu não vejo eles não vêm em casa, eles não vêm fazer nada aqui em casa. Ai, eu só espero que eles não estejam se metendo em confusão, né? Ai, mas tudo bem, eu vou dar uma trabalhada, tá, senhor Jojo? Depois eu volto, você pode... Eita... Eita, quem será que é, senhor Jojo, uma hora dessa? Calma, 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 já vai, já vai, já vai, já vai. Oi? Oi. Tudo bem com você, garotinho? Tudo mais... Olha, mais ou menos. Eu gostaria de perguntar uma coisa. O quê? Você tem um pouquinho de comida pra mim? Comida? Você tá com fome? Sim, eu não tenho mais meus pais. O que aconteceu com seus pais? Eu não quero falar mais. Mas o que aconteceu? Meus pais... Pelo visto, eles não estão mais entre nós, né? É isso mesmo. Só sobrou eu e o Tibi. É o seu cachorrinho? Sim. Ele pode conhecer o meu cachorrinho. Você tem um cachorrinho? Aqui, ó. O nome dele é Senhor Jojo. Que bonitinho! É... Tibi, fala com ele, Tibi. É... Acho que o senhor Jojo gostou dele. Olha lá. Ah, o seu cachorro é muito bonitinho, mas... Oh, tadinho, tadinho, tadinho. Oi? Eu tenho um pouco de comida assim, se você quiser. Por favor, só um pouco. Ó, eu vou te dar metade de tudo que eu tenho, tá bom? Nossa! Ah, por que você tá tão impressionado? Porque você... Pega um pouquinho, time, pega. Ah, que bonitinho, você divide com o seu cachorro, que bonitinho! Você é a primeira pessoa que me ajuda, sabia? Por quê? Eu tentei com todo mundo da aldeia da Vila da Chuva, e ninguém aceitou. Ninguém te deu um pouco de comida? Só você. Então pode pegar mais um pouco, eu consigo mais depois, pode ficar. Nossa, obrigado, a gente vai conseguir passar muitos dias ainda, Tibi, vamos? É, só uma coisa, como é seu nome? Nagato. Nagato? É. Seu cabelo é vermelho, eu gostei muito do seu cabelo. É, sim, lógico. Que, você tem uma shuriken? Tenho, eu sou um ninja. Tudo bem, né? Ai, meu Deus. Tá bom, você vai embora já? É, bom, eu não quero incomodar você, sabe? Não, mas você não tá incomodando. Eu não tô mesmo? Não, claro que não. Nossa, pera aí, então eu vou pegar uma coisa pra você, pera aí. O que você vai pegar? Pera aí, eu vou colocar aqui. Isso me lembra muito a minha família. O quê? Que? Que legal, então... Ah, eu gostei muito, Nagato, eu gostei muito mesmo. Olha, o Uzumaki. O que é um Uzumaki? É a sua família? É o nome da sua família? É, isso mesmo. Eu vou lembrar sempre que eu olhar pra essas flores, eu vou lembrar de você então, Nagato. Obrigado, eu não quero incomodar mais então, senhor, tá? Tá, e se você não encontrar mais comida, pode vir aqui me pedir, eu sempre tenho comida aqui comigo. Nossa, obrigado, qualquer monstro que vier aqui atrás de você, alguma coisa, esqueleto, zumbi, essas coisas, você pode me chamar, tá? Tá bom, então, tchau, Nagato, tchau, time! Obrigado, obrigado. Ah, que garotinho mais legal, tadinho, ele perdeu os pais e... Ai, como as pessoas são ruins, né? Em vez de dar um pouco de comida pra ele... Ai, ai, e você, senhor Jojo? Gostou do Tibi? Ah, você gostou, né? Ele virou seu amigo. Ai, ai, eu queria que o Trevor e o Charazinho estivessem aqui pra eles terem visto isto. Foi muito legal. Ai, ai, mais um dia...
Ai, aquelas flores que aquele Nagato trouxe. Ai, ai, aquele garotinho. Eu não sei porquê, mas ele nunca mais veio até em casa. Eu falei que ele podia vir quando ele quisesse, pedir comida e tudo mais, mas ele nunca mais veio. Eu espero que ele esteja bem, que ele, sei lá, tenha construído uma vida nova com ele e tudo mais. Eu vi alguma coisa ali fora. Eu vi alguma coisa aqui fora. Meu Deus, tem um monte de gente ali fora! Seu Jojo, corre! Corre, corre, corre! Tem um monte de gente! Corre. Oi! Oi! Quem são vocês? Por favor, não roubem nada na minha casa, por favor! Olá! Por favor, não façam nada comigo, por favor, podem pegar tudo! Podem pegar tudo! Quem são vocês? Olá! Oi? Você é o Wolf, né? Eu sou! Vem aqui fora! Quem são vocês? Vem aqui fora! Eu tô indo, quem são vocês? Bom, você conhece eu. Bom, eu tenho que me apresentar pra você. Aqui é conhecidos como Pains, entende? Pains? É, e quem controla eu, né, sou eu também. Nagato, você lembra de mim? Pera. Você tá falando que o Nagato, aquele garotinho que plantou essas flores aqui, ele tá controlando todos vocês? Sim. E você consegue conversar com todos nós somos Nagato. Meu Deus do céu. Por que vocês usam umas roupas meio iguais? Ah, é porque todos são da Akatsuki, entende? Akatsuki? É. Ai, meu Deus. Temos umas ideias muito boas. Estamos obedecendo a um ser muito impressionante chamado Madara. Ai, meu Deus do céu. Mas eu tô com uma ideia bem melhor pra tentar mudar o mundo. Que ideia? Não importa pra você. Só claro. Que você vai ter um sonho muito bonito no futuro. Por quê? Relaxa. Que eu tenho a ver com tudo isso, Nagato? Eu quero te mostrar agora um poder que eu consigo usar meu Rinnegan. Rinnegan! Ai, meu Deus, que monstro gigantesco! Isso aqui aprisiona a alma das pessoas. E eu queria que você fosse um dos Pains, entendeu? Pera, você quer que eu me torne um dos Pains? Sim! A gente vai lutar contra a Konoha. Eu vou usar o Shinra Tensei no meio da vila. Mas eu não sei lutar, eu não sei fazer nada. Quer ver? Eu vou te dar uma amostra. Ai, meu Deus, por favor, não destrói nada, não destrói nada, não destrói nada. Shinra Tensei! O que você tá fazendo? Aqui, ó. O quê? Vem aqui perto. Ai, meu Deus, você que fez isso? Agora mesmo, ó. Shinra Tensei. Ai, meu Deus do céu. Você ficou muito forte, né, Nagato? Sim. Ai, meu Deus do céu. Calma, eu te ajudo a subir. Isso, sobe, isso. Calma. Ai, obrigado. Obrigado. Isso. Ai, meu Deus do céu. Tá, mas eu acho que eu não posso ser um dos Pains, Nagato. Por que não? Porque eu não sei lutar, como eu falei pra você. Eu não sei fazer nada. Mas todos esses aqui eram mais fracos que eu. Mas agora todos possuem o meu jutsu, que eu coloco o Rinnegan em cada um. E cada um deles tem alguma habilidade? Sim. Muitas. Ai, meu Deus. Eu acho que eu vou passar essa, viu, Nagato? Tem alguém que eu quero ver ali dentro. Quem? Tem uma pessoa que eu quero ver ali dentro. Cadê? Cadê ele? O senhor Jojo? Senhor Jojo? Aqui ele. Que saudade. Ah. Meu... O Tibi... O que aconteceu com o Tibi? Não quero falar isso. Aonde você vai? Agora eu vou ter que ir lá. Você tem certeza que você não quer me ajudar? Não, eu tô tranquilo aqui. Acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Ok, então. Qualquer coisa, se alguém fizer alguma coisa com você, já sabe, né? Tá, obrigado, Nagato. Eu espero que dê certo o seu plano. Naruto, aí vou eu! Shinra Tensei! Meu Deus do céu. Aquele garotinho ficou muito poderoso. Meu Deus do céu.
Senhor Juju, ele era bem legal mesmo, né? Parece que aquela vez que ele veio aqui em casa conversar com a gente, foi um das últimas, os últimos momentos dele. Mas ele era uma boa pessoa. Só que aconteceram muitas coisas na vida dele. E ele gostava muito de você, senhor Juju. O que aconteceu? Que eu tô triste também. Por que você tá chorando? Trevor! O que é isso aqui? Nada, é um amigo que eu fiz. Senhor Juju? É o irmão do senhor Juju? Não. Tadinho, calma, relaxa. Tudo vai ficar bem, tá, senhor Juju? Você me viu chorando? Sim. Não, eu não tava chorando. É que eu... Então por que tá aqui? O que é isso aqui? Que é isso? Nagato Uzumaki? O que é isso? É um amigo que eu fiz enquanto esteve fora todo esse tempo. Ele ficou tão velho assim? Ficou, e ele foi derrotado, mas ele morreu de uma forma muito honrada, sabe? Ele fez coisas muito maus, mas ele fez uma coisa muito boa antes dele partir. Nossa, então, melhoras pra você, meus pêsames. Seu Juju, vem comigo. Ele sempre vem comigo.